Oh, he's a killer in Kueke. Oh, he's a killer in Kueke. Yakawa na kinoeke. Oh, he's a killer in Kueke. Imatola kinoeke. Chega perto. Oi, gente, tudo bem com vocês? Espero que sim, né, gente? Porque comigo tá como? Comigo tá tudo bem, né, minha gente? Pra quem não me conhece, eu sou quem? Eu sou quem? Sou Diamanta, gente. Diamanta Aueti Kalapalo. E bora pra mais um vídeo? Mas antes eu vou repetir o meu nome, tá, gente? Não é Diamantina. Não é diamante, tá? É Diamanta, gente. Diamanta Aueti Kalapalo. Bom, como eu tava dizendo, bora para mais um vídeo, gente. Bom, vocês mesmos, né? Vocês que estão assistindo esse vídeo, viu no início do vídeo, né? Que eu tava fazendo depilação a laser, né? Então, no vídeo de hoje, vamos falar de quê? Depilação, gente. Depilação indígena. Mas por que que você colocou um vídeo fazendo depilação a laser, né? Então, bora lá, né? Bora que a Diamanta vai explicar. Bom, gente, eu já tinha feito esse vídeo falando de como a gente se depilava na aldeia. Aí tem muitas pessoas que falam, ah, o indígena não tem pelo, o indígena não precisa. Gente, vocês acreditam muito no mito, eu não sei de onde que vocês vê, né? Indígena, a gente, não esqueçam que a gente também é ser humano como vocês, tá? Estou cansada, ah, indígena, sei lá, que não, ainda existe índio. Ah, o índio faz isso, o índio faz aquilo, ah, para, né, gente? Vamos parar com isso, né? A gente é ser humano como vocês, tá? Não muda nadinha. Nós arrota, nós peida, faz número 2, nós faz outras coisas igual vocês, tá, gente? Não vem com essa, não. Bom, gente, vocês que acompanharam esse vídeo desde o início, viram, né, que eu mostrei fazendo uma depilação a laser. Falou, Diamanta, nossa, mas você já está muito moderna. Você não é mais indígena, né? Eu sei que eu vou escutar muito isso aqui nos comentários ou outras redes sociais, né? Gente, deixa eu explicar uma coisa pra vocês. Ser indígena não está nas coisas. Está aqui, ó, no sangue, gente. Eu posso estar no fim do mundo, gente, mas eu vou continuar sendo indígena, tá? Não é só porque eu uso os aparelhos eletrônicos, não é porque eu vou pro salão, não é porque eu faço depilação a laser, né? Que eu vou deixar de ser indígena, né, gente? Vamos parar com isso, né? Da mesma forma que vocês, né? Vocês não vivem mais na época das cavernas, e aí vocês também mudaram, né? Todo mundo, né? Todo mundo precisa... evolui, né, gente? Então vamos lá. Então no vídeo de hoje eu vou explicar um pouquinho para vocês a minha primeira vez que eu fui, né, fazer depilação a laser. Mas antes de conhecer a depilação a laser, gente, eu fazia depilação com cera, tá? Cera de abelha, tá, gente? Que a gente tem muitos indígenas que faz com cera de abelha e tem muitas pessoas que faz com pinça, né? E tem muitas pessoas que também faz, tem, eu esqueci o nome, eu sei que um dia eu vou pra aldeia e vou mostrar pra vocês, tá, gente? Mas é uma outra forma que você tira, ele parece pinça, só que é natural. Você acha na mata, tá, gente? Então vamos lá, gente. Falou, Diamanta, conta pra gente como é que foi a sua experiência, né, de fazer depilação a laser. O que, que você prefere? Você prefere fazer depilação a laser? Você prefere fazer depilação com cera de abelha, né? Conta aí pra gente a sua experiência. Olha, gente. Como é que eu vou falar? Eu gostei de fazer depilação a laser, tá, gente? Eu achei que eu ia sentir dor, tudo, mas eu não senti. Vocês mesmos viram, né, no início do vídeo, né? Ela passou um gel, né, um gel, aí depois ela passa o aparelho, né, gente? Aí você parece que você tá levando um choque, né? Eu vou comparar com choque, porque eu já levei choque. Então é meio parecido, que vai passando, né, você vai sentindo.
Então, gente, e aí você notou a diferença? Como é que é, né? É, realmente clareia mesmo? Então, gente, isso ela falou que aqui eu vou ver daqui 15 a 20 dias. Tá? Então, todo mês você tem que fazer sessão, tá, gente? Falou, mas por que, Diamante, que você tá fazendo depilação a laser agora? Então, gente, depois que eu tive meu filho, sabe? Eu troquei de desodorante, né? Eu usava um, aí como o cheiro tava me fazendo mal, eu troquei, né? E nesse trocamento, gente, o outro, quando eu troquei, né? Comecei a usar um novo, parece que, sei lá, não é que parece. Como eu já tava acostumado, eu não sei se é porque já tava acostumado com o outro, né? Quando eu troquei, aí me fez mal, assim, me deu coceira, eu comecei a coçar, parece que escureceu, né? Deu mau cheiro, eu não sei o que aconteceu, gente. Eu sei que foi piorando, aí depois que passou, minha axila ficou escura, tá? Vou mostrar aqui pra vocês, ó, tá vendo? Ela ficou escura, tanto desse lado, né? E desse lado aqui também ficou bem mais escuro, né? Onde eu coçava bastante, ficou ferida, nossa, ficou horrível, gente. E aí muitas pessoas indicaram, falaram, Diamanta, faz depilação a laser, vai te ajudar um pouquinho a diminuir, né? Quem sabe ajuda a clarear também, tira. Aí eu perguntei pra moça, né, que veio ontem, falou, olha, não vai ser de cara, né? Você tem que fazer mais sessões, pelo menos uns 4, 5, aí vai clareando, né, gente? Aí eu falei, ah, então tá bom, então. Aí por isso que resolvi fazer, tá, gente? Isso não vai me fazer ser menos indígena ou mais indígena. Eu vou continuar sendo indígena de qualquer jeito, gente. Pra mim não ser indígena hoje, eu acho que eu tenho que renascer, sabe? E tipo, muito de vocês falam isso, né? Aqui no meu canal, gente, eu falo de tudo, tá? Eu falo da minha cultura, eu falo da cultura aqui, como é que os indígenas vivem na cidade, tá, gente? Então, assim, você que gosta aqui do meu conteúdo, aqui você vai encontrar de tudo, tá bom? Então é isso, tá, gente? Espero que vocês tenham gostado do vídeo de hoje, tá? Assim, eu indico, você que tem essa curiosidade de fazer depilação a laser, eu recomendo, tá, gente? É uma coisa, é muito rápido, tá? Você leva menos de 10 minutos e já tá pronto, tá bom, gente? Então, assim, se você tem essa curiosidade, vai lá, procure algum lugar, né, perto de você. E você aqui de Canarana, que me acompanha, que me assiste, eu estou fazendo na La Femme, tá? Então, se você puder, né, se você quiser fazer depilação a laser, só você procurar La Femme, então vocês entrem em contato comigo, fala que vocês querem lá, eu levo vocês, eu indico vocês, bom, gente? Então é isso, tá bom? Gente, espero que vocês tenham gostado do vídeo de hoje, tá? E, assim, você que não é inscrito no meu canal ainda, já se inscreve, ativa o sininho, tá? Assim você vai estar por dentro de todos os meus próximos vídeos, tá bom, gente? E até o quê? Até o próximo vídeo, né, gente? Tchau!